na cidade de Lagarto, meu querido Fabinho. É, todo dia nós estamos mostrando aqui novidades da região. Novidade ruim, lamentavelmente. Os guardas municipais de Lagarto prenderam um veículo na rodovia SE-270. O veículo estava em atividade suspeita. Eles pediram para que os elementos que estavam no carro parassem e abordaram os elementos. Quando eles abordaram os elementos, eles encontraram um revólver calibre 38, 6 munições intactas e mais munições no bolso de um dos indivíduos, além de 24 pinos contendo cocaína, e a cocaína estava no porta-mala do veículo. Os três foram presos por porte ilegal de arma e também por tráfico de drogas. Isso aconteceu lá na cidade de Lagarto, saindo agora de Lagarto.